As universidades, elas têm um papel fundamental porque são elas que formam os diferentes profissionais, inclusive nós, para o mercado de trabalho. As mais diferentes profissões do mercado, sejam elas, desde a medicina ao curso de pedagogia, nós temos todo um leque de conhecimento que a universidade ela transmite. O próprio nome já diz, universidade, o universo do conhecimento. As universidades, elas desempenham um papel fundamental porque além delas estarem hoje nas capitais, elas também estão interiorizadas, a exemplo da Universidade Federal do Pampa, na região sul do país, na parte do interior e na região de fronteira. Nós temos 10, é uma universidade multicamp com 10 campos nessa região. Portanto, ela vem desempenhar um papel transfronteiriço, onde podemos trabalhar de maneira integrada com a comunidade dos países vizinhos, tanto do Uruguai quanto da Argentina, assim como a interiorização do ensino, não fazendo com que haja um processo de um êxodo dos nossos estudantes para os grandes centros e depois não retornem mais para a sua região. Portanto, vejo que a universidade ela tem múltiplas facetas e ela é extremamente importante para o aspecto profissional em geral.